E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Costelinha Gamer na área, trazendo mais um vídeo insano para vocês. E hoje eu venho trazer um conteúdo que passei durante a live do dia 19 de novembro, que é como aumentar o FPS do eFootball no seu PC. Então, se você não acompanhou a live, vou deixar esse recorte onde eu mostrei como aumentar o FPS do eFootball de maneira fácil, simples e rápido. Então, já deixa o likezão aqui no vídeo, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, pois rola vídeo aqui pelo menos 3 vezes por semana. Compartilhe o conteúdo com aquele amigo seu que está com dificuldade, com travamentos no eFootball. E quero agradecer também mais uma vez a todos que assistem aos meus vídeos, pois chegamos no sábado a uma importante marca de 50 mil views relacionados a conteúdo de futebol aqui no canal. Então, muito obrigado a todos. Agora fiquem com o recorte do tutorialzinho e as novidades dos eventos de Copa do Mundo do eFootball que passei durante a live aí do dia 19. E também vou deixar no final desse vídeo uma outra recomendação aqui do canal, que eu mostro como aumentar o desempenho do seu PC com poucos passos e simples de fazer. Então, bora pro vídeo, rapaziada! Então, antes de eu começar aqui, manos, com o eFootball, eu quero dar uma dica muito importante que eu acabei descobrindo há pouco tempo. Na verdade, eu já sabia, mas eu acabei não passando para vocês aí. A questão da configuração aí para melhorar o FPS no eFootball. Só deixa eu ver aqui se meu microfone tá tudo certinho, tudo bonitinho aqui. Tá tudo sereninho, tudo bonitinho. Beleza. Então a configuração é o seguinte, rapaziada. Vocês vão vir aqui, ó, no painel de controle da NVIDIA. Se você tiver usando uma placa da AMD, vocês vão acessar a placa da AMD. O eFootball, ele acessa a resolução que você está usando no seu desktop. Então, para você obter mais FPS no eFootball, diminui a resolução do desktop, beleza? Ó, vou aplicar aqui, manos. Vai ficar um bagulho feião, né? Vai ficar um bagulho feião. Aí apliquei. Deixa eu só arrumar aqui a nossa tela, que agora ficou um bagulhinho pequenininho ali no canto. Vamos botar aqui, ó, nessa cena aqui. Tá esticadona, né? Tá feia. Mas é isso aí, manos. Isso aí vai aumentar muito o FPS dentro do game, manos. Vocês vão ver aqui, ó. Vou acessar aqui o eFootball. Lembrando que aqui já tô com a atualização instalada e a atualização que chegou ontem. Eu queria ter trazido conteúdo, mas realmente a minha rotina aí tá bem puxada. Então eu não consegui trazer o conteúdo de eFootball ontem, no dia da atualização. Manos, tem gente que tem essa dúvida aqui, manos. Que mostra essa mensagem aqui, o pessoal acaba fechando, né? Porque tá em azulzinho, o pessoal acaba clicando aqui em fechar. Mas não, mano, só clica em OK aqui que o eFootball vai abrir normalmente aí, beleza? Ele vai abrir normalmente. Vocês vão ver que o meu eFootball ele vai estar tá rodando a 60 FPS cravado. Ah, eu não abri o Riva Turner, mano, para mostrar o FPS para vocês. Mas vocês vão ver que realmente o negocinho aí tá liso, mano. Vocês vão ver também que ele vai tá feião pra porra. Mas mesmo assim, ele vai tá de boas aí de jogar, manos. Não vai tá aquela travação. Vocês podem ver aí que o menu aí já tá meio desorientado, né? Meio fora de ordem aí. Mas é isso aí, rapaziada. Então, manos, comemorando aí os 50 mil views de eFootball 2023 aí no canal, mano. 50 mil views a gente teve de conteúdo de eFootball. Se você tá chegando aí na live agora, já assista aí o iniciozinho aí da live, manos, que eu já mostrei como aumentar o FPS do eFootball aí no seu PC. Se você joga num PCzinho mais fraco como eu, tá ligado? Você consegue fazer isso aí e deixar nessa tela esticadona aí que eu tô aí agora, tá ligado? Então é isso aí, manos. Vamos aqui acessar aqui o nossa escalação. Vou mostrar para vocês aqui, manos, que eu já montei a seleção brasileira aí, ó. A seleção brasileira tá como? Ederson no gol, Éder Militão e Marquinhos, Alexandre na lateral esquerda, Danilo na direita, o Fred, Casemiro, Lucas Paquetá, Neymar aqui na frente, manos, Vinícius Júnior de um lado, Rafinha do outro. E aqui no banco de reserva nós temos o veião Daniel Alves, o
Thiago Silva, Fabinho, Gabriel Jesus, Anthony, Pedro e Rodrigo, mano. Isso aí, Rodrigo. E o técnico aí é o Luiz Henrique, manos. Deixa eu ver aqui o que que eu recebi aqui de presentinho. É isso aí, beleza. Então, mano, veio muita novidade aí, mano, nessa atualização aí que chegou ontem. Acho, não sei agora se foi ontem ou anteontem. Eu sei que eu não consegui trazer vídeo, manos, mas eu tô trazendo aí em forma de live. Teve várias atualizações bacanas aí, inclusive aqui em missões, tá ligado? Missões, passe de partida, tem essa paradinha aqui agora, mano. Passe de partida que você consegue. Tem o gratuito aqui, né? O normal, né? E tem o plus aqui que eu paguei, eu acho que foi 250 moedas, se eu não me engano, aquelas moedinhas amarelas ali que vocês estão vendo que eu tenho 280 agora. Eu quero pegar o prêmio aqui que é 500, tá ligado? Daí eu vou receber tudo que tem aqui, ó, no prêmio que já passou. Eu vou receber tudo assim que eu adquirir o passe de partida premium aí, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Chegou esse passe de partida aí, chegou a missões, né? Missões novas aí também que você consegue. Conquistaram uns prêmios, já peguei praticamente tudo aqui dessa missão aqui. Chegou uns objetivos novos aqui também, né? Objetivo de promoção. Tem essa parada toda aqui, ó. Vamos ver, conclua 6 objetivos. É, tem essa parada toda aqui, mano. Tem esse aqui também, né? Já resgatei bastante prêmios aí. Então chegou bastante coisa, conteúdo novo aí. Nessa atualização de Copa do Mundo aí do eFootball. Eventos, mano. Tem muito evento acontecendo aí no eFootball, mano. Tem muito evento aqui, ó. Temos evento pra um cacete, mano. 53 dias de evento. Tem isso tudo aqui de evento, mano. Isso tudo aqui de evento, ó. Ganhe 5 pontos, consigo uma vitória, consigo uma vitória, consigo uma vitória e consigo uma vitória. Então, tem todos esses eventos aqui fora do Dream Team, né? Fora do Dream Team ali. E tem mais os eventos ali do Dream Team, mano. Muitos eventos no Dream Team também. Então a Konami tá se puxando nos eventos aqui, ó. Eventos, ó. Muitos eventos no Dream Team. Eu já completei esse aqui, ó, que é o International Cup. Tem esse aqui, mano, que eu achei muito da hora. Que a Globo tá patrocinando aqui, mano. GE.globo, Desafio das Nações. Esse evento aqui é da hora, mano. É da Globo o bagulho, tá ligado? Então tem mais esse evento aqui, mais esse aqui também, tá ligado? Então são esses eventos. Se vocês escutarem barulho de ventilador aí, é porque a nega véia, tá ligado? Ela ligou ali o ventilador e ela vai deitar um pouquinho para descansar. Mas é isso aí. Espero que não atrapalhe aí o barulho do ventilador aí. Então é isso aí de eventos, manos. Vamos começar aqui o National Teams aqui, ó. Jogar contra a máquina aqui, só pra gente dar uma aquecida, beleza? Eu acho que a pessoa tá assistindo a live com a live mutada, tá ligado? Porque até agora não falou da onde tá assistindo. Deixa eu atualizar o chat aqui, quando vê, ele mandou o chat e eu não vi. Não, não mandou chat, não. Peguei um adversário lagado, coisa boa. Ah, coisa boa, coisa mais linda. Tava mostrando lá que a conexão do cara tava boa. Vamos ver. Parou de lagar, parou. Ah, vai tomar no. Calma, calma, não criamos pânico. Ainda tem o jogo inteiro aqui pra gente buscar esse placar. Deixa eu tomar meu gole de café aqui. E vamos lá. Essa jogada só funciona contra mim. Quando é eu que vou executar ela, nunca dá certo. Agora o cara vai salamear o jogo inteiro, quer ver? Ou não. Quando vê, o cara é bom mesmo.
Eu não sei o que os caras têm contra chutar quando receber a bola. Os caras pensa, olha, depois chuta, tá ligado? Cara, era para ele ter pegado de primeira aquela bola ali. Tá ligado? Sacas? Ó, que nem agora. Aí, agora foi de primeira. Mas não foi mal executado o bagulho. Cobrei esse escanteio que nem minha cara. Toma! Quase. Toma! É agora, é agora. Toma! Tá lá, porra! Cheira meu saco! Tô nem aí, tô nem aí. É o nome da fera, é o nome do gol. É isso. Manda o chat aí da onde tu tá assistindo essa porra. Não seja tímido, mande um chat. Você será muito bem-vindo no chat. Nossa. É agora, hein? É agora, hein? Toma! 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 Roberto Firmino! Caralho, cheguei a ficar sem ar. Quase infartei na live. Agora que eu não quero ganhar, eu tô ganhando. Que bom. Nossa. Aí mais uma pessoa na live aí, mano. Chegou na live, deixa o like e aquela coisa toda. Manda o chat aí da onde você tá falando aí. Olha, Kaiwan. É Kaiwan? Kaiwan. Essa aqui é a penúltima partida da live aqui, mano. Mas a gente pode marcar um X1 aí qualquer hora dessa. Pode pá, meu amigo. Você joga no PC também? Falei, conta pra mim. Aquele momento que eu acho que o meu adversário aqui tá tentando calmar o jogo, tá ligado? Tá tocando a bola de um lado pro outro. Eu vou lá, entrego a bola de volta pro cara. Que bonito, ó. Olha a paçoca, cheira meu saco, mano. Não faz isso comigo, não. Não mata do coração. Ô, tô nem aí. Rodrigo. Não, Rodrigo, assim não. Não foi assim que eu te ensinei, mano. Porra, aí tu entregou a paçoca pros caras, mano. Ó o contra-ataque. Não! Puxou o jogador errado, jogo de merda! Porra! Ah, vai se fuder, meu. Ó, vou tentar fazer aquela coisa de novo. Não deu certo. Que comigo nunca dá certo, né? Só com os caras. Os caras sempre dá.
Olha lá, mano. Não, cara. Fica no jogador. Tá me estressando essa porra. Se eu perder a última partida, se eu ganhar, vai ter mais uma. A da consagração, quem sabe, né? Terminar com vitória no evento. Demorou para passar, mas ainda passou bem. Toma! Toma! Não tá morto quem peleia, filha da puta! Não tá morto quem peleia! Roberto Firmino de novo! De novo ele, pô! É isso, mano. Não tá morto quem peleia. A falta do quê, meu? Ah! Vai dar cartão amarelo também, por essa bizarrice aí. Sai da barreira, olho do cu. Tá vendo que o cara vai passar? Muito bom. Tem um cara lá. Ah, mano, a bola tava comigo, juizão. Deixa eu seguir o ataque, mano. Qual é que deu? Porra, ia sair na cara do gol ali, mano. Juiz comprado? Vamos ver como é que tá as estatísticas aqui. Cara, tô com 47% de posse de bola. Tô com 6 chutes a gol. 4 chutes foram a gol. É, meu, tá bem parelho essa porra aqui, mano. Bem parelho. Eu tô errando mais passe que o cara, mas tá bem parelho. Eu errei. Errei quase a metade dos passes que eu dei, eu errei, tá ligado? Mas tá parelho, tá parelho. Tentar acertar mais passe. O segredo tá no acerto do passe aí, mano. Tamo ganhando. Importante que tamo ganhando. Dessa vez eu não vou tentar aquela jogada lá do meio de campo, porque já tentei duas vezes e deu ruim. Então, vamos sair bonitinho aqui. Já perdi a bola, já dei um passe errado para entrar na estatística, né? Quase metade dos meus passes foram errados. Entrou na live, deixa o like, aquela coisa toda. Boa, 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 boa. Recuperada boa de bola aqui. Não, tá apertado aí. Boa. Segura. Segura essa bola. Ai, quase deu. Faltou uma alfinetada melhor ali. Olha isso aqui que eu me indigno, mano. Minha zaga bate cabeça quando é contra-ataque, tá ligado? Um fica olhando pro outro e o outro olha pro outro e ninguém decide quem é que vai na bola. Boa, Neymarzinho. Quer brincar? Sem brincar também. Só que eu brinquei errado. Olha lá, ó, o cara disparando lá. Muito bom, Renan Lodge. Rafael Leitão. Vamos lá, Rafael Leitão. Bora, Leitãozinho. Ah, que cruzar. Mano, todas as vezes que eu tentei cruzar com o Rafael Leitão, mano, aconteceu isso, mano. Ele cruza na mão do goleiro. Mesmo eu botando analógico todo para trás para ele cruzar na bolinha ali da área, tá ligado? Ele cruza na mão do goleiro. Ele não. Puta que pariu! Graças ao cruzamento do Rafael Leitão, mano. Vamos lá, Lodzeira. Até agora eu não entendi como é que o Renan Lodge não foi pra Copa, mano. O cara joga demais, joga muita bola, até no videogame.
Ah, mano, meu Deus, Rafael Leitão, cara, não. Firmineiro. Ah, impedido. Pedidaço. Caralho, não! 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 Tá de brincadeira! Tá de brincadeira! Aí eu dava Alt F4. Vocês viram meu jogador deslizando ali? Coisas do futebol. Olha, mano, esse goleiro aqui tá melhor que o Ederson. Se fosse o Ederson, teria tomado esse gol aí. Ah, pelo amor. Cara, tu tá vendo que a jogada vai ser aqui? Fica no cara, velho. Custa. Boa, Lodizeira. Cruzou, é gol. Vamos de novo. Cruzou, é gol. Firmino é muito bom na área, você é louco. Tá lá! Não! Cara, eu vou tirar o Toney e vou botar o menino Haaland. Vou botar o Haaland. O Haaland. Botamos o Haaland e vou botar o Miller no lugar do menino Ney. E é isso. Haaland e Thomas Miller agora, manos, no time. Cara, avançou o time dele, mano. Vamos ver. Toda vez que os caras avançaram o time contra mim naquela outra formação lá, tava dando ruim. Tomara que dessa vez. Ó, já a linha de impedimento já tá bonitinha. Vamos, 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 vamos. Oh, Rafael Leão agora. Cruzou. Éden! Haaland! Tá lá! Chorado, chorado vale também, mano. Chorado vale. Chorado. Cheguei a me engasgar. Chorado vale, mano. É isso. É o matador, mano. Acabou de entrar. Acabou de entrar, já fez o dele, mano. There will be 3 minutes at a time. Muito forte. Não vamos entregar a paçoca de novo. Não vamos entregar de novo. Agora acabou. No sufoco, 4x3, velho. 4x3, muito bom, rapaziada. Muito bom.
Firmino aí, homem do jogo. Que é, hein?